Salve, galera! Olha só o nosso Corolla 1.8 iniciando os trabalhos aqui no nosso paciente, né? Toda a parte de desmontagem de acabamento, justamente para a gente ter acesso à criação de suportes que a gente faz ao fundo. É todo um trabalho minucioso, por isso que a gente leva um tempo a mais, né? E também definindo as estratégias dos pontos de fixação, de onde vai o redutor, válvula, tudo isso para não atrapalhar a manutenção. Sempre temos o nosso trabalho com vistas à manutenção. Por isso que, como a gente trabalha com mecânica também, galera, então isso faz toda a diferença quando você pensa no mecânico, né? A gente faz como se a gente amanhã ou depois fosse fazer a revisão. Como nesse carro a gente não faz, não é nós que vamos fazer a revisão, vai ser lá em São Paulo que ele que vai fazer a revisão. E quando eu falo revisão, é revisão do carro, né? Estamos falando aqui revisão do carro, dar um talento nas velas, cabo de velas. No caso aqui não é cabo de velas, é bobina. Então é esse tipo de manutenção, né? Quando é correia, é uma série de coisas, arrefecimento. Então a gente não quer atrapalhar a vida do mecânico. A gente quer fazer toda a instalação do sistema de injeção de gás, porém sem atrapalhar a vida dos mecânicos. Top? Então, é isso aí, galera. Então, esse é o nosso trabalho. E eu queria mostrar já o detalhe para vocês aqui nesse Corolão, cilindrão de 17 metros cúbicos. Olha só como é que sobrou muito espaço. Não foi pouco, não. Muito espaço aqui para colocar bagagem, né? As malas, se precisar. Enfim, tudo aquilo que o cliente precisar transportar. É? Ficou bem ao fundo esse cilindro. Olha aí, ó. Sobrou um pouquinho de espaço em cima. Dá para acomodar uma sacolinha, né? Todo espaço é bem-vindo. Porém, o grande fator e benefício aqui que o cliente está buscando e nós queremos que ele tenha é a economia de combustível, né? Quem roda muito, o quilômetro rodado é o que faz a diferença no final do mês, galera. Se você não levar essas contas na ponta do lápis, você toma prejuízo financeiro e ninguém está tomando, ninguém está podendo tomar prejuízo financeiro, tá? Então fica de olho aí no nosso trabalho, fica de olho nas nossas dicas, se inscreva aqui no canal que é muito importante sua inscrição, aperta a notificação todas para você receber os novos vídeos, compartilhe os vídeos também e deixa aquele like que ele é muito importante. É isso aí. Galera, deixa eu falar uma coisa para vocês que gostam do nosso trabalho, sabe da diferenciação do nosso trabalho. Deixa eu mostrar um detalhe para vocês que é muito importante quando a gente fala sobre instalação customizada, né? Que a gente desenvolve projetos, né, faz uma reengenharia no carro justamente para trazer uma qualidade que não tem no mercado. Uma delas, galera, que eu queria mostrar para vocês é justamente essa daqui, ó. Olha só, esse aqui é o redutor que nós estamos desenvolvendo aqui, um suporte customizado para ele. Tá vendo? No kit vem essas chapinhas aqui, ó, que é muito fininha, né? Isso aqui vive quebrando, a gente não. Desenvolve através de um material bruto, você desenvolve um suporte diferenciado, customizado, onde você projeta as fixações, desenvolve o layout, para vocês verem depois como que vai ficar esse suporte com esse redutor aqui no Corolão, né, GLI. Esse é um trabalho diferenciado. Aí vocês vão ver ele bem depois aqui no cantinho, né? Justamente porque a gente desmonta todo esse acabamento aqui. Já já eu vou mostrar para vocês o antes bruto ali que eu mostrei e o depois aqui prontinho, tá? Daqui a pouco a gente volta na sequência. É isso aí, galera. Nosso Toyota Corolla que tá ficando top no gás, galera. Olha só essa flautinha aqui prontinha, né? Já com o suporte aqui, aproveitando a questão dos parafusos. Depois isso aqui foi prolongado justamente para ter a tampa aqui na parte superior, manter toda a parte original. E ali, ó, redutor também com suporte desenvolvido, aproveitando também a base com o parafuso lá, né? Qual que é a vantagem disso? Amanhã ou depois tirar, não fica nenhum vestígio, né? Evita aquela... Tem instalação que os caras pegam a central, fixa em cima da caixa de fusível, fura aqui. É realmente um absurdo, galera. Mas a gente faz tudo dentro de um padrão original, mantendo aí a característica original do veículo, sem atrapalhar em nada. Esse é um trabalho top no gás, porém exige tempo, dedicação e gostar do que faz. Porque aqui não é só a questão comercial, é a questão de prazer de fazer um serviço
bem feito. Beleza? Então é isso aí, vamos dar na sequência. Depois a gente volta com maiores detalhes para vocês que acompanham o nosso canal Top no Gás. É isso aí, galera. Mais um Corolla direto de São Paulo com a qualidade Top no Gás. Olha só o porta-mala, como que sobrou desse carro, ficou fantástico. Né, um excelente porta-mala, o cilindro ficou bem acomodado ao fundo. Então, breve, mais um vídeo no canal Top no Gás desse lindo Corolla que vai rodar pelas ruas e avenidas de Sorocaba. Tamo junto!